som de fazenda aí, pessoal. Bom dia. Trator roncando lá ao fundo. Os periquitos fazendo farra aqui. E olha que maravilha. Olha o som. A gente precisa mais desse tipo de sossego. Limpar a mente da correria do dia a dia na cidade grande, né? Top demais. Isso aí, galera. Canal Edílio Andrade fazendo rastro aqui pelo Goiás, Silvânia. Vai viajar de carro e não sabe montar sua rota? Me chama no edilio.andrade@gmail.com que eu te ajudo. Tamo junto.